Oh. Que é isso? Pra que tanto ódio? Depois de uma desgraça dessa, ainda é evangélico, vai. Mano, louco, mano. O cara chegou a aloprar, né? O bicho meteu, foi com areia grossa. Não, cara. Puta. Container meio boa. Meio da rua. Tem um aí, eu sou hack lá no, na ponta, lá na ponta aqui, ó. Lá na frente. Ah, desgraça, me levou. Oh. Lá atrás do canozinho, lá atrás do canozinho lá, ó. Matei. Bem lá encostado mesmo, tem um. Lá no canozinho. Tem umas costas, pô, umas costas. Aí. Embaixo. Boa, boa. Vai, subiu um, vai sair aqui, ó. Aqui na porta. Ah, desgraça. Não, velho. Fechou aqui agora só. Boa. Tô no nosso respaldo. Tô enchendo o saco desses caras já. Oxi. Só hack comendo. Olha isso! Boa, Sarah. Oh. É na rampa de ferro, Ah, mano. Boa. Aqui, ó. Se eu matar um, eu agradeço. Aqui nas costas. Rapaz, só o Cid 49. Tá subindo na rampa. Subiu rampa, lado. Rampa, lado. Só do outro lado, velho. Ai, caralho. Eles estão no nosso respaldo. Caralho. Porra, só caeta, velho. Mano do céu, velho. Que cara chato. Meio do pátio vem dois aí, ó. Oi? João manda agacha. Provoca o cara e morre, hein? Nada aí, pegou num momento de fraqueza. Brincadeira, agora foi a fera, né? Foi a Vera.
Oxe, pistola, caiu, foi a pistola. Ah, saiu. Dá raiva do caramba, na moral. Tô jogando bem não. Calma, pistola, calma. Não, mas entendi que o cara tá